Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu irmão e irmã, hoje é sábado, dia 17, dia dedicado ao Imaculado Coração de Maria, a padroeira da nossa paróquia no Caranda Bosque, e por isso agora, neste dia de festa solene na igreja, vamos escutar o Evangelho do dia. O Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém para a festa da Páscoa. Quando ele completou 12 anos, subiram para a festa como de costume. Passados os dias da Páscoa, começaram a viagem de volta, mas o menino Jesus ficou em Jerusalém sem que os seus pais o notassem. Pensando que ele estivesse na caravana, caminharam um dia inteiro, depois começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram para Jerusalém à sua procura. 3 dias depois, o encontraram no templo. Estava sentado no meio dos mestres, escutando e fazendo perguntas. Todos os que ouviam o menino estavam maravilhados com sua inteligência e suas respostas. Ao vê-lo, seus pais ficaram muito admirados e sua mãe lhe disse: "Meu filho, por que agistes assim conosco? Olha que teu pai e eu estávamos angustiados à tua procura." Jesus respondeu: "Por que me procuráveis? Não sabíeis que devo estar na casa de meu pai?" Eles, porém, não compreenderam as palavras que lhes dissera. Jesus desceu então com seus pais para Nazaré e era-lhes obediente. Sua mãe, porém, conservava no coração todas essas coisas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, meu querido irmão e irmã. Hoje, neste dia de festa do Imaculado Coração de Maria, ouvimos o Evangelho, a qual Jesus havia se dispersado da caravana que estava junto com os pais, a qual iam até Jerusalém para a grande festa da Páscoa. E a mãe e José, depois de perceberem que o filho não estava junto, voltaram para Jerusalém para procurar aonde havia ficado o seu filho. E foram, após 3 dias, encontrá-lo no templo. E lá estava ele ensinando, conversando, trocando ideias, mostrando aos conhecedores da Torá, da lei, do judaísmo, que o Senhor, apesar de ter 12 anos, era muito mais capacitado do que todos eles juntos, porque ali estava o próprio Deus. E isto faz nós repensarmos as nossas atitudes. Aonde nós procuramos descansar? Na palavra de Deus, na igreja, no amor do Senhor ou nas coisas do mundo? O que nos alimenta? Aonde está o alicerce da nossa vida? Na vontade do Senhor? Qual é a sabedoria que domina o nosso coração, a divina ou a mundana? Então, que hoje nós possamos pedir ao Senhor que nos ajude, que nós possamos priorizar o Senhor em nossa vida, nem que para isso for preciso que nós façamos algumas renúncias, porque para seguir o Senhor a gente não pode estar dividido. O Senhor sempre deve ocupar o primeiro lugar na nossa vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu querido irmão e irmã, que Deus Pai Todo-Poderoso vos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.